Paz e luz. Como conviver com pessoas invejosas, falsas? Como conviver com a falsidade, com pessoas nécias, tolas? O que fazer perante esta situação? Pois bem, temos que aprender a conviver, porque não dá para nós nos isolarmos desse tipo de gente. Temos que aprender a conviver com pessoas falsas, porque sempre vai ter pessoas mentirosas, pessoas que têm mal vontade. Então, essas pessoas sempre vão estar ao seu redor. Não podemos construir uma cúpula aonde a gente se refugiasse e não tivesse contatos com esse tipo de gente. Essas pessoas estão por aí, ao seu redor, no seu trabalho, em casa, na igreja, assim, ó. Traíras, pessoas que, se você vacilar, elas vão te prejudicar. A solução é pedirmos a Deus sabedoria para não permitir de modo nenhum que essas pessoas nos prejudiquem por algum motivo. Você não pode reclamar daquilo que você permite. Se você permite, a única reclamação que você pode fazer é de você mesmo. Você sempre tem que revisar as suas fronteiras. Revise sempre as suas fronteiras e veja os limites que te cercam. Haja dentro de critérios. Tem pessoas muito tolas que contam tudo de tudo, que falam das suas vidas, da sua vida pessoal, da sua vida emocional, ou seja, dos estágios de sua vida, falam abertamente. Ah, meu marido é assim, minha mulher é assim, a gente brigou, ele botou dinheiro no banco, conta tudo. Estas pessoas serão afligidas. Evite ser amigo do tolo, porque a Bíblia diz que o amigo do tolo será afligido. Procure pessoas sábias para você se relacionar e peça a Deus, como diz em Tiago, capítulo 3, sabedoria. Aquele que tem falta de sabedoria, peça a Deus e Ele dá abertamente e não passa em rosto. Sabedoria para vivermos, para nos comportarmos, para agirmos com estas pessoas que, na maioria das vezes, não querem nada de bom para você nem para mim. Ela quer, ou estas pessoas querem, o bem delas mesmas. E se este bem que elas tentam puxar para si tiver a sua vida no caminho, ele vai atropelar. O mundo é cheio de secretários do diabo. Quando o diabo não vem, ele manda o secretário. E é justamente esses caras que nós temos que identificar e prestarmos atenção para deixar eles no lugar deles. Você pode conviver no meio desta cambada sem se misturar, sem permitir que eles invadam a tua privacidade, que eles invadam a tua vida. Não adianta, queridos, amados irmãos, amigos, ficar reclamando, fulano é falso, fulano é cobra não sei o que lá, fulano é gente ruim, fulano é bicho safado, fulano. Não adianta reclamar. O que adianta é agir corretamente, com critérios bem definidos, colocando cada pessoa no seu lugar. Quantas pessoas saíram da igreja acusando? Ah, o irmão fulano é falso, o irmão ciclano é falso, firmou a traíra, o pastor ali é falso. E eles começam a reclamar de todo mundo, e ficam
se fechando, e sempre aparece problema na vida dessas pessoas. Por quê? Não dá para viver neste mundo sem nos cruzarmos com esse tipo de gente. É impossível. Só se nós nos prendêssemos a um castelo forte, em uma montanha longínqua, sem nenhum empregado, sem nenhum funcionário, e aí ainda iríamos encontrar pessoas que iriam cruzar o nosso caminho, que tinham profunda falsidade. A falsidade é algo notório. Entre os discípulos de Jesus existia falsidade. Judas